A minha decisão está tomada. Sirvo o Senhor. Minha meta é honrar o Senhor no mundo inteiro. Essa é a minha decisão. Essa é a minha honra. Aplaude Ele mais uma vez. Amém, amém, amém. Glória a Deus. Podemos sentar, queridos. Paz do Senhor Jesus seja com vocês, amados. A palavra de hoje tem um perfil um pouco diferente. O título é Vencer os Sintomas. Em nome de Deus, Pai, fala conosco na Tua Palavra, regenera as nossas vidas, transforma as nossas mentes no poder na unção da Tua Palavra, em nome de Jesus. Amém. A palavra de hoje, ela vai te responder o porquê que você orou tanto por um familiar e Deus não te atendeu. Por que você orou tanto por uma empresa e ela fechou? Deus não te atendeu. Por que que orou tanto por uma, enfim, uma casa? Pôs as mãos naquela parede, não me tira daqui. E Deus te tirou de lá, não atendeu. Há uma grande diferença entre o doente e a doença. O problema para nós não é o doente, mas é o sintoma dele. Você, o teu maior problema não é ter um demônio por perto. Porque pelo fato de você estar debaixo da unção, os demônios têm que manter 30 metros de distância de você, no mínimo. Mas em corpo humano, eles podem ficar do lado. Você entra num táxi, no Uber, o cara às vezes pode estar com 5 deles no corpo dele, ele está a 20 centímetros de distância de você. Isso não é problema para você, eles não podem tocar em você. Você está numa casa germinada, a 2 metros para cá, pode ter 500 demônios, mas eles não podem tocar em você. Então o teu problema não é ter um ladrão na rua, porque enquanto ele não assalta você, não assalta ninguém no bairro, tem um ladrão é ruim, mas o sintoma é o problema. Uma vez o sintoma não é trazido, você não sente a carga. Agora, o problema é quando o doente se torna uma epidemia, infecta outros. Você começa a entender o porquê que tem gente que estava doente ao teu lado, Deus não falou nada. Um dia Deus pediu para tirar. Por que que Deus tira até familiar de líder da obra de Deus? Por quê? Por que tira familiar? Por que tira liderança? Você não entende. Aí você fala, Deus, mas eu orei por ele, por ela. Deus fala, a doença saiu. É um pouco mais grave. Hoje nós vamos aprender um princípio, queridos. Que nós vamos entender um pouco melhor a matemática de Deus, até no tratamento dele com a gente. Davi, ele errou, ele pecou feio. E o maior problema dele, o maior pecado dele não foi o adultério, tudo bem que pecado de adultério é morte. Mas o pior diante de Deus é ele ter matado Urias, com aquele flanco que o servia, aquele regimento que seguia Urias. Deus fala, a partir de hoje você é um homem que tem sangue nas mãos, você tem uma conta impagável comigo. E aí surge uma criança do adultério de Davi. E aí a criança já nasce doente, Davi fica lá ajoelhado 2, 3 dias em jejum orando. Por favor, Deus salva a criança, não tem culpa de nada, e Deus mata a criança. A criança não foi para o inferno. Uma alma que nasce, ela é eterna. Uma criança, bebê, que nem pediu para nascer, para morrer, foi para o céu. Mas por que que Deus não atendeu Davi? Por quê? Porque pela regra, isso é regra medieval, Oriente Médio. Por mais que, mas meu pai é Davi, ele dormiu com minha mãe, surgiu eu, não é verdade. Essa criança ia se tornar uma doença no reino. Porque para o resto da vida ia dizer assim, o meu marido era um outro. O teu pai matou meu marido para eu ter você. Essa criança, por mais que biologicamente nasceu de Davi, para o resto da vida ia segurar um punhal para um dia ter sua vingança. Para dizer, eu deveria ter nascido do pai legítimo, não de ser um bastardo. E você matou o homem que deveria ser meu pai. Então Deus fala a Davi, não tenho o que te explicar, a criança não fica. O povo de Israel, nós vamos entender algumas coisas juntos aqui, queridos. As manobras, o milagre que Deus está fazendo na nossa vida. Ele está exigindo dele muitas manobras. Porque Deus na nossa vida, para abrir a porta que a gente tanto pede, nos dá o poder que a gente pede, nos dá os recursos, nos dá a saúde, Ele está tendo que fazer uma manobra para tirar de perto de nós a doença.
o sintoma, aquilo que é de verdade um terror para as nossas vidas, e tirar não só de perto de nós, como de dentro de nós. Repara, em várias gerações, a escravidão foi dos quintos dos infernos no Egito. Para quem não sabe o que é escravidão, o rei ele tem que vender lotes de crianças para pagar as custas dos escravos. E o que mais dá dinheiro nos reinos é venda de criança. Porque o outro reino que compra esses lotes, ele tem os soldados mais poderosos, mais legítimos, mais treinados e fiéis à nação. São soldados que não tiveram pai e mãe. Nasceram já de berço, já dentro do exército, treinando 24 horas, não tem papai que chama de volta em casa, não tem saudade de irmão, não sabe nada das suas origens. Eles são a fatia mais cara. Imagina o povo de Deus, esses judeus, tendo que fazer lotes de crianças, obrigados a fazer, e anualmente o faraó tem que levar o lote para vender. As filhas são violentadas e ninguém pode reclamar. Os velhos são mortos mais cedo para parar de dar despesa, e ai de quem abrir a boca. O povo de Israel era numerado no Egito, nem dentro de casa podem se chamar pelo nome. Para chamar um ou outro de João, tem que chamar baixinho. Porque pela lei é proibido. Tem que chamar pelo número. É numerado como o gado com ferro é numerado no braço. Então, você vem e liberta esse povo. Deus veio, tirou eles do Egito, como lembramos. Fez maravilhas. Não foi uma coisa instantânea, não. Deus fez maravilhas, milagres sem precedentes na história. Nunca, em todas as nações, nunca se viu o que Deus fez até o momento de tirar o povo do Egito. Eu te pergunto, na hora de sair do Egito, estão saindo agora, ainda os egípcios agradecendo eles por irem embora e dando presentes. O que você quer para ir embora? Ah, eu exijo isto, e eu te dou esse presente, mas vai embora logo. Você não faria festa? Estamos em festa? Olha aqui o Egito para trás, nós estamos indo. O povo não fez festa. Não fez festa. Eles fizeram festa, adufes e danças, louvores e isso, depois que passaram pelo Mar Vermelho. Por quê? Qual foi a diferença? Por que, que saindo do Egito, que o milagre é maior, não é o menor, é o maior. Acabou a escravidão. Agora eu saí do Egito, olha as riquezas. Agora eu tenho nome, sobrenome, meu filho ninguém mais rouba, minha filha ninguém violenta, meu pai ninguém mata, e ninguém me chicoteia, ninguém me trata como um animal à base de ração diária. Não faço festa, eu faço festa simplesmente porque o Mar Vermelho se abriu e fechou. Por quê? Que Moisés tinha falado para eles, na hora que eles se desesperaram, o faraó está chegando, eles, ai, vamos morrer, ele vai nos matar. Em Êxodo 14, versículos 12 e 13, hoje nós vamos ler pouco na Bíblia, vai ser mais um diálogo mesmo. Êxodo 14, versículos 12 e 13. Êxodo capítulo 14, versículo 12. Não é isso o que te dissemos no Egito? Deixa-nos para que sirvamos os egípcios, pois melhor nos fora servir aos egípcios do que morrermos no deserto. 13. Versículo 13. Moisés, porém, respondeu ao povo: não temais, aquietai-vos e vede o livramento do Senhor, que hoje vos fará, porque os egípcios que hoje vedes, nunca mais os tornareis a ver. Eles saíram do Egito, mas o sintoma da doença continuava lá. Eles saíram, olha, estamos indo embora, acabou, olha, eles estão tudo atrás. Mas eles sabiam que o sintoma da escravidão continuava presente. O faraó continua ali. Amanhã ele pode voltar e abocanear a gente e começa tudo outra vez. Por isso que não dançaram, porque no espírito deles o milagre não está completo. Agora que Deus mata o faraó e os cavaleiros dele, eles dançam e sentem a verdadeira liberdade, porque o sintoma sumiu. Está entendendo a diferença? Alguém que está algemado, com correntes dentro de uma cela, chegam para ele e dizem: olha, boa notícia, a pessoa que te colocou aqui acaba de morrer. Primeira pergunta que ele vai fazer: mas e eu? Como é que eu fico?
Porque para mim não mudou nada se eu continuo na cela com o pé acorrentado no chão. O doente sumiu, mas o sintoma está aqui. Deus não é bobo, queridos. Deus nos ensina à luz da palavra dele, que ele trata a doença. E ele está nos libertando do sintoma. Dá glória a Deus por isso. Não é o vilão ou a vilã. Deus está tratando de algo muito mais sério do que isso. Segundo personagem, depois do povo de Israel, é Ló. Diz que depois que Ló saiu de perto de Abraão, Deus falou: Abraão, agora eu vou te entregar tudo. O Oriente Médio, tudo. Agora vem tudo. Ué, por que que quando Ló estava toda essa jornada, Deus nunca falou nada? E por que agora que Deus espera Ló ir para dizer para Abraão, agora nós podemos continuar? O que mudou? Ló estava doente é uma coisa. Estar doente e não proliferar a doença é uma diferença muito grande. Porque estar doente com vontade de matar 10 e não matar nenhum, Deus vai dizer, faz parte da cruz. O pecado jaz à porta, cabe a ti dominá-lo. Agora Ló está externando o problema. Agora entramos numa fase em que os pastores de Ló estão refletindo o espírito de Ló, que já está com ganância, já estão causando motim para Abraão. Mudou. Tem gente que andou contigo muitos anos, Deus não abriu a boca. Nem todos que andaram com você, Deus não abriu a boca, eram tão perfeitos. E para piorar, a gente também não é tão perfeito e andou do lado de outros, hein? E Deus não falou nada para eles. Porém, um dia, eles começaram a virar doença. Eles começaram a externar um problema, começaram a causar um motim. E aí Deus está dizendo, agora, eu nem a tua oração eu posso atender mais. Tem que sair de perto. Às vezes o problema é a empresa. Às vezes Deus chega para você e embica com o prédio. Ele diz, não, tudo que eu vou fazer na empresa, nesse prédio não vai ser. Deus, você não foi embicar agora com 4 paredes? Deus não vai te explicar. Mas ele sabe do porquê. Deus, orei tanto por esse namorado, jejuei. Deus diz, não vou te atender. Mas não vou. Porque eu estou vendo a doença que vai proliferar. Estão me entendendo, queridos? Deus, na nossa vida, até veículo, eu já vi um veículo que Deus falou para mim, não vou atender, avisa ele que eu não vou atender, esse carro não vai voltar para as mãos dele. Isso aconteceu até comigo, eu conto no livro Moedas Mais Moedas, como Deus as conta com um carro que eu tive. Aquele carro pegou fogo, Deus não estava nem aí. O filho pródigo, o terceiro personagem, o pai falou assim, o filho pródigo falou, pai, me dá a bênção para eu ir. O pai falou, eu te dou a bênção para ir. Deus abençoar doente não significa aprovação. Ele está livrando você da doença. Então, o pródigo pensou, o pai me abençoou. Por que você está nessa cidade aí de meia boca? Pai, me abençoou. Tem muita gente que saiu do teu perto, porque de perto de você, porque Deus falou, se retira. E eles pensam que Deus falou isso, porque a glória está nas costas deles. Deus fala assim, Ezequiel 14, se alguém aliena o coração e não quer andar direito, eu mesmo vou falar para a pessoa, andar até cair no buraco. Eu mesmo vou responder para a pessoa de acordo com o coração dela. Então o pródigo saiu pensando que ele estava arrebentando o pai me deu a bênção. E o pai sabia que o que estava se retirando era uma doença. Por quê? Porque o filho, a partir daquele momento, era prejuízo para tudo que está sendo acumulado ali. Quando o filho volta, porque a pessoa quando ela sai é festa. Saiu de perto de você, é festa. Está com a comida que acumulou de você, é festa. Mas logo, logo a gasolina acaba, entende? Acaba. E aí o pródigo voltou. E o outro filho falou, o senhor está fazendo festa para ele. O pai falou assim, ele estava morto, reviveu. O que o pai quis dizer? Ele era uma doença e nele tinha uma doença e estava proliferando. Porém, ele abandonou essa doença. A partir de agora, tudo que ele acumular aqui é contínuo, é acréscimo, que ninguém mais tira. Dá para dar glória a Deus aqui? Deus trata o sintoma.
Toma, Deus, por isso, para que, que é a palavra de hoje? Para você parar de se revoltar com Deus por não entender a mente de Deus. Os não de Deus na tua vida, você não sabe do que Ele está te livrando. Aplaude Ele por isso. Você não tem noção. Você não tem noção. Você não tem ideia. Aí eu volto no povo que saiu do Egito. Deus tirou o sintoma da doença do mundo sobre eles, mas eles não quiseram largar a doença do mundo. É? Deus tirou o sintoma, tirou o faraó, eles viram, fizeram dança. Mas em seguida eles falaram, mas o mundo é da gente. Porque a primeira vez que Moisés está longe, estamos com dinheiro, somos livres, agora vamos apontar meio e uma. Aí fizeram um dia, foi um inferno. Aí você vê agora o tratamento de Deus com a gente. Pastor, por que Deus demora tanto para me atender? Aí Satanás, por mais que um perfeito idiota preso há 2000 anos lá embaixo, os demônios dele te dizem sintomas externos. Sabe por que Deus não te ajudou ainda? Vou te abrir o jogo. Porque ele nem sabe o que fazer com você. Aí os demônios dizem assim, você já viu na tua igreja alguém com milagre igual esse que está pedindo? Aí você usa lá teu cérebro, miolos humanos, faz um suco cerebral, é, cheguei à conclusão, não. Aí os demônios dizem, está vendo? A tua Bíblia fala que tudo que a gente fala é mentira? Não é bem assim. Aí você diz, não é que o diabo tem, fala certas verdades? Os demônios vão externar o problema para dizer que Deus está sem poder para fazer. Porque eles nunca vão te falar a verdade. Olha, é que Deus está tirando a doença de dentro de você. O povo que saiu do Egito provou isso. Deus tirou a doença que estava sobre eles, mas de dentro deles, eles não quiseram tirar. Você não pode dar um poder, um patrimônio, toda a glória, tudo que você quer dar, um Deus tem para dar. Você não pode dar para um povo de Israel que saiu do Egito, que na primeira vez que Moisés se ausenta, eles sentem a liberdade para apontar meio uma, vão para o mundão. Deus está tirando algo muito mais sério dentro de nós. Está tirando uma coisa chamada proliferação de doença. Por isso que todas as respostas que Deus ainda não te atendeu, Ele está libertando você de algo muito pior do que você está imaginando. Aplaude Ele por isso. Ele é Pai. Ele não está brincando com a tua vida. Diz que no exército de Davi, quarto personagem, no exército de Davi tinha filhos de Belial. Davi foi lá em 1 Samuel 30, fez aquela guerra, voltou. Os filhos do diabo que serviam Davi falaram, ué, mas filhos do diabo, por que Deus não falou para Davi mandá-los embora? Eles eram filhos de Belial, mas enquanto há vida há chances. Eles podem se converter, podem se arrepender. Enquanto a doença deles não está proliferando, para Deus tudo vai bem. Numa igreja, você não quer imaginar que todo mundo é perfeito. Todo mundo, eu sei que eu sou, não sei contar vocês. Você não pode imaginar que todo mundo é perfeito. Está me entendendo? Numa empresa, todos os sorrisos que você encontra no andar, você não pode imaginar que todos são reais, sejam reais. Você tem que entender isso. Mas uma coisa é filho de Belial servindo Davi. Outra coisa é eles externando isso. E fazendo coisa de Belial. Há uma diferença muito grande. Você tem um quadro de funcionários. Um deles você descobre que é macumbeiro. E ele faz a macumba dele antes de trabalhar para você. Deus nunca te falou nada. Porque enquanto esse lixo dele não invadiu a tua dispensa, Deus está tirando, está dizendo, o que, que ele faz? Ah, ele monta pneu e tal, faz muito bem feito. Deixa ele lá. Chegaram para o Senhor Jesus e falaram, olha, eles não são daqui, estão pregando o teu nome, estão ganhando ibope. O Senhor falou, melhor que falem de mim do que falem daquele desgraçado lá de baixo. Mesmo que não estejam com a gente, que não é por mim, é contra mim. Mas que não é contra mim, já é por mim. Deixa eles lá. Há pessoas que serviam você e você não sabia nem o que você tinha dentro de casa. A empregada que te ajudou, às vezes era filha de Lúcifer. Mas enquanto ela limpou tudo direitinho, não trouxe os demônios dela para ter o guarda-roupa, Deus falou, deixa lá. Eu já vi casos de Deus mandar dar a empreitada para o filho do mundo e não para o crente. Senhor, o Senhor tirou da boca do teu filho a oportunidade. É, meu filho, ele vai virar uma doença. Tem casos, não é a maioria, mas tem casos. Se entregar ele não, se der para ele o serviço, ele não vai entregar, ainda vai falar mal. Eu já vi Deus colocando no espírito do chefe da empresa pôr para fora a crente. Senhor,
O único que foi mandado embora foi teu filho. Deus fala, eu abri a porta para ele, o que ele fez? Aí ele me dá a visão, eu vejo o cara liberando cobras, escorpiões pela boca, reclamando da empresa, causando motim, falando mal de horário, de não sei o quê. Nós não somos bem remunerados. Deus fala, eu abri a porta para ele fazer isso. Tenho eu coragem para dizer para esse patrão dele que fui eu que coloquei ele lá dentro, pus no espírito do chefe para pôr ele para fora. E não foi o ímpio, foi o filho de Deus. Deus é justo, queridos. Por isso que há coisas na nossa vida que Deus não vai explicar. Por que Deus favoreceu o cara que não presta e não favoreceu o que nós achamos que presta? Porque Deus trata com algo muito mais grave do que isso. Ele trata com a doença. Deus está te libertando da doença para te entregar tudo que Ele vai te entregar. E às vezes, para isso, um familiar tem que ser retirado da tua vida. Um filho não pode morar em casa de ontem 10 anos. Pastor, eu queria meu filho aqui. Você queria, Deus queria, os anjos queriam, a igreja queria, nós os pastores queríamos. Todos os aconselhamentos familiares que nós te demos são para isso. Mas nesse quadro, Deus não vai te atender agora. Ele vai ter que se retirar, Deus vai ter que mandar um leão cair na cabeça dele e tal. E você vai ter que aceitar, você vai ter que submeter, você vai ter que entender que certas pessoas não podem mais te acompanhar, no mínimo por um período indeterminado. O Senhor Jesus tinha um problema muito sério. Trouxeram para ele lá, Lucas, os irmãos, e falaram, teus irmãos estão aqui. Ele falou, meus irmãos, você parou minha pregação para me falar que meus irmãos de casa vieram? Quem são eles? Nem deixa eles entrar. Olha o que o Senhor falou. Ele estava na roda lá dentro e estava cheio de gente. Não deixa passar aqui. Olha o que ele falou. Aí ele falou, meus irmãos, são esses que estão aqui me servindo. Aí na hora pareceu que ele é muito duro. Alguém fala assim dos irmãos dele? Depois diz que ele é educado, que ele é de Deus e fala assim. Aí logo mais para frente você vê por quê. Porque quando ele volta na cidade dele e quer fazer milagres, agora que ele está arrebentando, agora que o nome do Senhor Jesus é o mais famoso da nação, ele não pode salvar a cidade dele, porque os irmãos tinham ido de porta em porta para dizer que ele era um louco, um esquizofrênico. Então ele chega na cidade dele, os anciãos dizem, mas não é esse que os irmãos dele, filhos de José, contaram isso e aquilo dele? Diz que a incredulidade já estava montada na cidade de origem dele, porque os irmãos tinham feito a cova dele. Isso o diabo não vai te contar. O diabo vai dizer que o Senhor Jesus é mal educado, mas tudo bem que é filho de Deus. Ele não vai te contar o verdadeiro problema. E aí o Senhor diz, eu não pude fazer milagre na minha própria terra. E os discípulos entenderam depois, a culpa foi dos irmãos. Queridos, Deus é muito mais sério do que a gente pensa. Deus é muito mais nobre do que a gente pensa. Deus é muito mais fiel às nossas orações do que a gente pensa. Se Deus não atendeu nossas orações, Ele está extirpando uma doença. Aplaude Ele forte, aplaude em casa, aplaude. Uma doença está sendo extirpada, está sendo limpa. Agora que essa no inverso, essa mensagem sirva para você. Para Deus não acabar dizendo para você se retirar da vida dos outros e dizer para eles, livrei vocês de uma doença. Ué, isso aconteceu? Aconteceu comigo. Comigo, eu era inexperiente, mimado, filha de família, de banqueiros. Cheguei no Brasil mimado, 18 anos e pouco. Eu cheguei neste país, eu a duras penas peguei o idioma. Aí me conseguiram, gente. Me conseguiram? Não, consegui. Peguei lá no jornal. Falei, puxa, turismo, falo idiomas, vamos embarcar nessa. Aí cheguei, 18 anos e pouco. Cheguei na empresa de turismo, no centro da cidade. Ela era a segunda maior operadora do Brasil. Aí eu cheguei lá, falei, ela convenceu o cara. Aí ele me deu promotor de vendas. Tá bom, melhor que nada. Eu queria um salário, o salário era maior do que eu queria. Olha que lindo. Estou começando na vida, filhinho de papais, mimado. Estou começando, todo empolgado. Aí me puseram lá. Aí eu peguei o schedule, me levaram no lugar, que era uma promoção. Ué, e da mundo árabe a Israel? Eu falei, isso é moleza. Aí eu estou chegando no dia seguinte na empresa, chega o dono. Olha a providência de Deus. O dono chega, ele me olhou, eu cumprimentei ele me olhou.
O que você vai fazer agora? Eu olhei para ele, agora que o senhor não está aqui, nada. Ah, vamos tomar café da manhã. O cara me levou no hotel que existia, não existe mais, Hilton, me levou café da manhã, 5 estrelas, para quem estava esfomeado, já quase passando fome e dificuldade, comi tudo que tinha lá. Aí eu, na maior naturalidade, expus para ele as minhas ideias do projeto dele. Falei, esse projeto para o Oriente Médio, eu vi ele sendo apresentado, tal, XY, devia ser levado... Aí eu cheguei lá, tinha um senhor chamado Galvão, eu amava ele, porque ele era muito bonzinho. Ele era português, muito bonzinho. Aí eu cheguei lá sentado assim, no mesmo dia, depois do café da manhã, eu vi que ele desceu da reunião para me dar diretrizes, quais agências visitar, para expor os programas, porque antigamente não existia celular, moço dessa época não existia nem celular. Aí ele me fala, não, você não vai alugar nenhum, tua mesa agora é lá no andar, no 7º andar. Pensei, mas 7º é dos imortais? É lá, a tua mesa é lá agora. Me deram a chefia do setor, me deram um carro. Aí... eu estou lá trabalhando, eu me senti muito lesado, mimado. Me senti lesado, estou trabalhando demais. E comecei a reclamar na empresa. Aí eu fui visitar o dono, porque o filho dele se afeiçoou de mim. Porque o dono voltou dos Estados Unidos, trouxe algo de PlayStation, não lembro o nome na época, sei lá, Atari. E eu dei um toque lá para o filho, assim, por alto. Ele viu, ele gostou de mim. Aí o dono me chamou com a pampa, que era da empresa, que ficava na minha mão. Eu dando ré, eu arranquei a lixeira dele, joguei ela no meio da rua, porque não dava para ver. Mas, na verdade, eu estava endemoniado. Era Deus dando um toque para ele, se livra desse cara. Se livra dele, ele vai te trazer um prejuízo enorme. É verdade, porque você ainda não é convertido, por mais que Deus te ama, Deus não vai quebrar os princípios dele, porque você chegou. Era Deus falando para ele, descobre que a esposa do cara era crente, ela era mulher de oração, então ela devia orar pelo marido, e eu estava o filho do capeta, chefiando para ele um negócio, ia virar um inferno. Deus estava dizendo, se livra do cara. Aí ele chega na empresa, me diz, você arrancou minha lixeira, e eu como oreba também. Pô, eu peitei o cara. Aí ligaram do Chile, se não me engano, porque era o idioma espanhol. Aí eu falei, ele não está. Ele me falou, por que você não anotou tudo? Eu falei, eu não sou sua secretária. Não era Deus falando para ele? Se livra dessa praga. Aí eu comecei a reclamar pelos cantos. Pô, o chefe do setor está reclamando pelos cantos. Põe o cara para correr. Aí ele não me pôs porque ele gostava de mim. O líder dele, o liderado que era o diretor, me chamou para fazer as contas, falou, você reclamou? Falei, reclamei. Aí me deram muito mais, porque eu trabalhei muito, coitado, parei no olho da rua. Parabéns para eles, foram inteligentes. O dono não teve a iniciativa, Deus usou guarda, porque a esposa dele ora, e eu era um demônio naquela empresa. Eu ia adoecer aquilo, tinha lábia, mas eu ia arrebentar toda aquela estrutura que ele contava, e uma cota, era caro. O plano, queridos, temos que ser reais. Tem hora que é com a gente. Então, toma cuidado para ninguém chegar para você e levantar o profeta dizendo, saia de perto. Porque, às vezes, eu saia de perto, é Deus falando, eu preciso livrar eles da doença, sai daqui. Cuidado. Dá para dar glória a Deus aqui, porque toda palavra que a gente fala aqui, a gente empurra para os outros. Nunca é a gente. Pô, o demônio daquela empresa é o Moá. E ele se livrando de mim, como Jonas. Se livre de mim, que a sua vida vai ter paz. Aplaude a Deus por isso, porque até isso existe, gente. Era mimado, mas era demônio. Agora, Lucas 1,17, leia isso rapidamente. O amado arcanjo falou algo sobre Elias. Pena que Elias não pôde ver assim. Queridos, agora vão inverter. Agora não é quando Satanás projeta coisas de fora, para não dizer que o problema está dentro. Agora é o inverso. Leia isso em Lucas 1,17. Qual é o diagnóstico do arcanjo sobre aquilo que Elias fez quando trouxe fogo do céu e chuva? Leia isso. Lucas capítulo 1, verso 17. E irá diante do Senhor no espírito e poder de Elias, para converter o coração dos pais aos filhos, converter os desobedientes à prudência dos justos e habilitar para o Senhor um povo preparado. Um povo preparado. Elias embarcou nessa de brigar, matou os profetas de Baal, trouxe fogo. Deus não tinha pedido isso. Deus só tinha pedido chuva. Ele sabia que seu servo estava estressado, sem condições emocionais para nenhuma briga. Então ele falou, vai no que é bonito, chama chuva. Trouxe fogo, aumentou, glória a Deus, foi ousado. Aí, quando Elias traz a chuva e a água, Jezabel
ele percebe que ela continua lá. Ele esperava que Deus matasse essa mulher, porque ela era a desgraça. Deus não matou. Aí ela, no dia seguinte, fala, eu vou te matar, vou fazer miséria. O que Elias faz? Se revolta e vai embora. Quando Deus tem um encontro com Elias, isso em 1 Reis 19, Elias, o que está pegando? Olha, Deus, os inimigos estão tudo aí de pé e querem me matar, quer saber, minha vida acabou, já não confio mais nada, me leva. E Deus levou. Deixa eu contar algo, que pena que Elias não percebeu. A mulher continuava lá, mas a doença na nação já tinha sido extirpada. Os verdadeiros de Deus, a Bíblia diz em 1 Reis capítulo 18, que quando veio o fogo, toda a nação dobrou o joelho e disse, só o Senhor é Deus. Isso está acontecendo hoje, algo semelhante no Brasil. Ah, o diabo ganhou, Deus perdeu. Olha o fulano que usou pouco e fez, queridos. A doença foi extirpada, porque os sérios estão aumentando um dobro agora no Brasil. Como eu e você, aplaude a Deus por isso. Não interessa para você. Não interessa. Não interessa para a tua fé, quem está no poder, quem não está no poder, se é bom, se é ruim, nada disso vai mudar a tua vida, cai a tua ficha. Tua vida é céu aberto, se Deus abre o céu, tudo vai abrir. A glória de Deus descendo para você, ele não vai perguntar quem é o governador, quem é o deputado, quem é o vereador. Ah, só posso fazer se o senador for... Pode parar com essas bobagens. Deus falou, Elias, eu já preservei aqueles 7 mil que você não sabia, agora são os líderes espirituais da nação, Elias. Volta lá, a doença foi extirpada, queridos. Enquanto Satanás faz de conta que ganhou, na verdade Deus está dizendo, a doença foi extirpada. Qual doença? O monismo na igreja, essa monidão, essa coisa de é crente, mas não é, qualquer coisa desvia, qualquer coisa apronta, se vende o Senhor Jesus por qualquer aventura banal. Depois desse confronto acirrado, os sinceros agora estão brilhando muito mais e a glória vai vir sobre eles. Você não vai querer dar a glória para 5 mil, quando ela só para 11. O Senhor Jesus tinha aqueles 12, Jesus vai desviar 11. Tinha 5 mil, ele dispersou os 5 mil, porque a glória que vai chegar é só dos 11. Ô Gideão, eu vou dar um recurso como nunca dei na mão de um grupo, mas isso vai para 300, não para 32 mil. Faz as provas aqui, libera os caras. Aí ele liberou os caras, porque eram medrosos, eram doença para a guerra. E agora com 300 dividiu o fruto. Está me entendendo? Deus deu uma faxinada para agora entregar o que vem de glorioso, de poderoso, de rico. Está vindo para os sinceros. A doença da igreja foi extirpada. O povo fiel está brilhando muito mais. Os pregadores sinceros estão com muito mais unção agora. Agora pode reparar, os verdadeiros, os ungidos, que não são de evangelho fácil, mas são do evangelho de confronto, estão muito mais ousados e ousadas agora. Os profetas e as profetisas estão profetizando com mais fúria de Deus. Só percebe isso o espiritual. O crente morno só olha índices, governo, política, bolsa de valores, ele está mais cego do que os do mundo, vai para o inferno insatisfeito, pelo menos o do inferno, o do mundo vai para o inferno, pelo menos foi satisfeito. Apontei mil e uma, aquele lá mono, não sabe nem por que para no inferno, queridos. A doença foi extirpada da vida dos sérios e algo grande vai ser liberado agora. Agora o Senhor falou para Judas: se retira daqui. Ué, mas o Senhor não foi o mesmo que chamou Judas? Foi. E por que ele disse: se retira? Judas sai com o comando: ué, o próprio Senhor me falou o que tens para fazer, faça. Olha, eu tenho o aval de Deus até para apontar, tenho o aval de Deus para sair desse grupo. Ele não entendeu que o Senhor estava livrando eles da doença. Mas, Senhor, os discípulos poderiam ter dito, se houvesse mais tempo, não houve tempo. Não houve tempo, porque Judas apontou, na noite já o Senhor foi levado, já foi, no dia seguinte estava na cruz. Mas se houvesse tempo, o que os discípulos iam dizer? Sentimos tanta falta de Judas. Nós oraríamos pela vida dele, porque o Senhor liberou ele assim. Qual seria a resposta do Senhor? O tempo que ele estava doente e não proliferou a doença, eu não abri minha boca. No tempo que eu vi ele tentado para montar o reinozinho dele, eu não abri a boca. Mas quando ele começou a roubar, eu tive que me manifestar. Por quê? Porque na hora que chegar a minha glória, vocês estão com doença, não um doente,
doença do lado. Ele ia pegar a glória, os recursos que eu vou dar em Atos capítulo 2, ia montar o reino dele, ia causar estrago, divisão, ia ser os quintos, os infernos na vida de vocês. Precisa de um recado mais claro do que esse? Então Deus tolera algumas coisas na minha, na vida, na tua vida, porque Ele dá tempo ao tempo, mas Ele não pode tolerar doença proliferando. Na nossa vida, temos vontade de fazer muita coisa, mas algumas dessas coisas são doenças proliferando, tome cuidado. Existe limite para a tolerância de Deus. Quantos dão glória a Deus aqui? Existe um limite para aquilo que Deus quer tolerar e fazer na nossa vida. Para terminar, só te dar uma boa notícia, uma linda notícia de três personagens e terminamos aqui. Quando nós nos aproximamos do Senhor esperando coisas grandes, como Davi, como José, como o próprio Senhor Jesus, como os discípulos, Satanás cobra a fatia dele. Satanás diz, eu vou brigar feio. Aquilo que é meu eu vou tirar da tua vida, nós vamos brigar. Nesta hora, Deus, já falamos que Ele permite o processo para tirar a doença de dentro de você. Ele permite um Saul perseguir Davi para tirar a saúde dentro de Davi. Para Davi não se tornar um Saul lá na frente. Para ele ver como é ruim. Olha a vida de José. Quando Deus chamou ele, ele era bonitinho, feliz, muito bem alimentado, porque ele comia do lado do pai. Então ele estava assim, as bochechas lindas, muito colágeno no rosto. Agora, Satanás começou a cobrar a fatia. José não fez nada de errado. Satanás cobrou dele um preço alto. Quando chega uma hora, ele já está na lama. Ele está na prisão. Está na lama. Todo mundo diga comigo, foi um salto. Porque quando Deus vê que José está pronto, a doença foi tirada de José, agora ele está pronto. Ele não foi levantado gradativamente. Ele foi tirado lá da lama, de baixo, de repente, para ser o governador de tudo. Foi um salto. Os discípulos começaram com o Senhor Jesus, meio rosados, bastante colágeno no rosto, comem em casa, a esposa fez não sei o quê, estamos aqui trabalhando. E agora estão seguindo o Senhor Jesus e a vida dele está para baixo, para baixo, para baixo. Satanás está cobrando um preço intensivo deles. Então, cada vez mais para baixo, para baixo. Então, você tem esse sentimento, porque eu e você podemos ter esse sentimento. Puxa, mas ando com Deus, mas estou indo para o buraco. Até os de Israel, os sinceros, falavam uma vez, os que fazem, está em Malaquias 3, os que aprontam mil e uma, escapam, e a gente que está aqui afligindo nossa alma, orando, jejuando, nossa vida só anda para trás. Aí Deus fala, não, em breve vocês vão ver a diferença. Daqui a pouco os discípulos estão na lama. Quando o Senhor larga eles e vai para a glória, eles estão com medo dos judeus, sem um tostão no bolso, sem emprego, sem família, sem paradeiro, certo? Mas em Atos 2 diz, de repente, diga, foi um salto. De repente, eles não foram levantados gradativo. Olha, agora você ganha uma família para Jesus. Agora eles te dão uma oferta de 10 reais. Daqui a pouco você ganha outra família, vão te dar mais 20. Não, foi um salto. Toda a tua colheita vai ser entregue de uma vez. Levantaram de uma hora para outra, todo o Israel está convergido neles, a sombra deles cura todo mundo, as propriedades aos seus pés. Você não vai aplaudir a Deus, não? Gideão, quando embarcou nessa de querer seguir os planos do Senhor, como eu e você, nós queremos fazer o avivamento. Quantos querem promover o avivamento para o Senhor Jesus aqui? Aí em casa, você quer avivamento. Se você não quer servir com poder a Deus no mundo inteiro, tua vida não vale nada. Perdão de falar desse jeito. Mas evangelho fácil te diz, não, pelo menos você ganha um carro novo. Evangelho verdadeiro te diz, tua vida não vale nada se você não quiser promover o avivamento e tua vida não está canalizada para isso. Agora veja, Gideão embarcou nessa, vou libertar, vou fazer. A vida dele foi degradando. Ele já não estava bem, mas não estava tão ruim. Foi degradando. Agora ele está sem família, o pai dele quer matá-lo, os irmãos querem matá-lo, a nação zombando dele, não tem o que comer, há 2 dias que não come, pode morrer de fome. E daqui a pouco, diga comigo, foi um salto. Porque ele
pega a Zelmuna, pega o inimigo, pega não sei o que, da noite para o dia, ele está com o maior patrimônio financeiro que foi dado a um homem na luz da Bíblia, foi ele em toda a Bíblia. Recebeu. Recebeu a honra, se tornou o chefe de Israel. Ou seja, se tornou tudo da noite para o dia. Jefté segue a Deus, quer a Deus, sua vida foi. De repente, chefe da nação, os inimigos sujeitos. Queridos, Davi foi ungido. Não era tal, mas estava rosadinho, bonitinho. Podia comer, podia beber da água que ele queria, lá das ovelhinhas, não sei o quê. Foi indo para baixo, para baixo. Agora, nem dentro de Israel ele mora mais. Ele mora na casa do inimigo. Os que ele matava, ele mora na casa deles. Os filisteus, olha que loucura. Ele começa a pirar. Mas Deus diz, chegou a tua hora, Davi. Eu lhe tirei saúde dentro de você, e agora que limpei a doença, todo mundo diga, foi um salto. Porque Davi não foi levantado assim, pegou uma tribo de Israel, depois outra, depois... não, ele já pegou o reino, submeteu o Oriente Médio inteiro. Ué, olhei para a minha vida, a primeira vez que chegou para a minha promessa, eu estava com dinheirinho, eu falei, puxa, pela primeira vez que eu ouvi a profecia pela boca de alguém, olha, eu vou te usar no mundo, assim, assado. Eu falei, puxa, Deus sabe como escolhe, já falo idiomas, estou com dinheiro, pago passagem, é só ali me ungir. Aí minha vida foi fazendo isso. Lama, lama, lama. Quando eu disse, tua pastora, a coitada podia esperar o cara que vem a príncipe a cavalo, eu nem bicicleta tinha. Acabado. Uma guerra do inferno. Minha vida enclausurada. Mas meu sonho era ser um dia diácono numa igreja. Mas quando Deus me levantou, eu me tornei pastor de presidentes de ministério. Tem um presidente que tinha 300 igrejas no Brasil. Ele queria que eu fosse o pastor dele. Falei, Deus, e a parte de eu ser diácono, presbítero, que eu acho tão bonito. Ele falou, não há tempo. Chegou a tua hora, não há tempo. Vai, vai. Aí eu estava pegando em ginásio, estava trazendo um mover que nunca teve. Eu estava colando gente na parede. Gente, quando Deus vem para nos levantar, olha o Senhor Jesus. O Senhor Jesus foi chamado, era filho de José de Maria. Come, rosado. Agora que chega a hora do Senhor Jesus, está em agonia, está em tristeza, não tem mais nada, odiado por todos, todos querem a cabeça do Senhor Jesus. Ele diz, Pai, que cálice é esse? Mas quando Deus levantar ele, o que, que ele diz? Diga comigo, um salto. Ele falou para os discípulos, eu vou atrair todos a mim, vocês vão ver. Num salto se tornou um nome que é sobre todo nome. A terra inteira se convergiu nele. Os caras que perseguiam o povo dele falaram, o povo dele é igual a praga, mas a gente mata, eles proliferam, mas eles crescem, e o nome dele cresce cada vez mais. Os inimigos diziam, não fala nesse nome, queridos. Nós somos os próximos da lista de Deus. Deus terminando de tirar a doença de nós, ele vai entregar tudo de uma vez, vai ser uma loucura. A gente vai falar, mas o Senhor não podia ter esse tempo tudo que eu sofri, dar uma fragmentada nos milagres e não ter me deixado sofrer? Não podia, até tirar a doença de você ou de perto de você. Eu tive que fazer um processo, eu tive que confrontar você com você mesma. Doeu, o que dói em você, dói em mim, diz o Senhor. Mas eu não podia aliviar a carga, até poder te pôr onde te pus agora. Aplaude ele, quantos creem no poder de Deus, aplaude. Aplaude aí em casa, aplaude, Deus é fiel. Quantos querem entregar toda a sua vida à disposição do Senhor Jesus? Quantos querem colocar toda a sua confiança no Senhor Jesus? Levante a tua mão, o negócio é sério, queridos. Quantos querem nunca mais basear sua fé em política, em baboseira de notícias de televisão, e querem fincar a sua fé no soberano Deus? Levante a tua mão aqui, apaga todas as luzes, põe a mão no teu coração, diga comigo, Senhor Jesus, diante da tua palavra, eu me constranjo, peço perdão, se pelo tratamento eu não soube me comportar, peço perdão, se de alguma forma duvidei do Senhor, relaxei no nosso relacionamento, se abandonei a fé, se nesse trajeto de alguma forma neguei o teu nome, eu peço perdão, mas eu estou de volta, o meu coração é teu. Põe a mão na mão dele e diga, a minha mão está na tua, essa é a minha decisão, toda a minha vida pertence ao Senhor, essa é a minha honra, de mãos dadas contigo, não tenho mais para quem pedir ajuda,
Mas eu peço ao Senhor, cuida de mim, me ajude. Faz o abraço do Espírito Santo, ele ama esse gesto. Fala para ele, amado Espírito Santo, eu peço perdão, se por causa de problemas, relaxei na nossa comunhão, se o Senhor me esperou no quarto da oração, mas eu não estive lá, eu peço perdão, se cometi a maior loucura da minha vida, ter deixado um dia inteiro passar sem orar, mas eu estou de volta, pode me esperar no quarto da oração, porque eu estarei lá. Pai Celestial, levante a mão para ele, diga para ele, Pai Celestial, o Senhor está nos céus e aqui ao mesmo tempo, eu peço perdão ao Senhor, se saí dos teus braços, se me desprendi do teu colo, se me deixei levar pelos pensamentos, se não encontrei lógica, e duvidei dos teus cuidados, mas eu estou de volta, eu me alisto para o exército de avivamento, me unge para essa tarefa, eu estou nos teus braços agora, toda a minha confiança está em ti, toda a minha vida depende de ti, esta é a minha decisão, esta é a minha honra, este é o meu privilégio, em nome de Jesus, amém. 3 minutos para orar, queridos. São os 3 minutos mais importantes das suas vidas até aqui. Os 3 minutos mais importantes deste culto são esses aqui agora. Que você vai falar com o Pai Celestial. Por isso, deixe o mundo inteiro lá fora. Nada atrapalha você. Fale com o Pai Celestial. Deixa a palavra de hoje entrar em você. Pede perdão se na trajeto você falhou. Naquilo que você acabou de orar. Fala para ele que você está de volta. Pede para ele te ungir. Pede para ele cuidar de você. Oh Espírito Santo, querido e amado. Como o Senhor ama este momento. Como o Senhor ama quando o teu povo para o que está fazendo. Para ter comunhão contigo. O Senhor já me disse isso muitas vezes. Bendito é teu nome. Bendita é a tua glória. Bendita é a tua presença nesse lugar. Bendito é o teu braço estendido para nós. Bendito é teu colo a nosso favor. Disponível para nós. Atende-nos. Recebe os teus filhos nos braços. Cura as suas feridas, ó Deus. Liberta os teus filhos agora, Pai querido. Todo sentimento ruim. Esse engano de Satanás, essa enxurrada de informações que tem vindo do mundo para tolir a confiança deles. Liberta eles. Liberta agora nas casas, nos automóveis que estão estacionando para orar agora. Liberta, Espírito amado. Toca a tua geração. Glorifica o Senhor Jesus no teu povo agora. Atende o clamor que se faz aqui, ó Deus. Flui nesse lugar, Espírito, flui, flui, flui. O Senhor é bom. O Senhor é bom. E a sua misericórdia dura para sempre. O Senhor é bom. Canta isso, Igreja do Senhor. O Senhor. Sua misericórdia.
que o amor de Deus Pai, as santas consolações do Espírito Santo, a graça eterna do nosso Senhor Jesus Cristo sejam com os amados e com todo o povo que ama a Cristo na terra de hoje para todos sempre. Amém, amém. Aplaude mesmo o teu Deus, aplaude, igreja.